É desconto? Uma promoção? Não, é o Super Ofertaço Kires. Derrubamos os preços, encolhemos os juros e esticamos os prazos. TV LED 32 polegadas, apenas R$ 79 mensais e a menor prestação no carnê. TV LED 42 polegadas Full HD em 10 vezes sem juros de R$ 179 mensais. TV LED 24 polegadas, só R$ 699 à vista. Super Ofertaço Kires, mas é só até sábado.